para mim passar o tempo aqui, brincar, me divertir e ser feliz. Agora a gente está organizando a galera do Instituto Sol para a gente curtir um dia no Beach Park. Vai ser um sonho para eles, vai ser uma felicidade muito grande, não, Davi? Sim. Eu faço karatê com o professor, muito legal, e ele se dá direito às pessoas. A gente vamos dividir em grupos de crianças, né, mais ou menos os tamanhos, para poderem ir nos brinquedos que elas querem. Então, cada voluntário, instrutores vão ficar com 3 crianças cada um. Eu quase não dormi à noite. Por causa de toda criança, mais ou menos, quer ir nesse beach park e se divertir. Toda criança. Para quem mora aqui pertinho, creio que ainda mais, porque está do lado e para essa realidade social é um tanto quanto inacessível. Então isso é muito bacana de ver, essa oportunidade deles abrirem as portas para nos receber. Com certeza é um marco que vai ficar gravado na infância deles.